Fala pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Pessoal, sábado à noite, são agora 11 horas e 15 minutos de sábado. Mais um rolê pela noite de sábado no Rio. Tô aqui agora na ligação entre a linha vermelha e a linha amarela. São duas vias principais para você que não mora no Rio, não conhece. Tô em frente aqui à Ilha do Fundão. Nos últimos vídeos, pessoal, eu tenho falado muito, né? Você já deve estar de saco cheio de ouvir minha voz. Aproveito para agradecer a participação de vocês, sempre muito carinhosos, muito críticos, carinhosos, muito precisos nas observações, observações de alto nível, muito legal. Estou muito satisfeito aí com a presença de vocês num nível elevadíssimo. Uma democracia, enfim, debate de ideias, muito bom. Muito obrigado mesmo, de coração. Uma honra tê-los aqui comigo. Então, pessoal, estou entrando aqui agora na linha amarela. Vou ficar em off. E som ambiente. E espero que vocês gostem desse vídeo, porque é mais uma região do Rio perigosa. Dentre muitas outras localizadas não só aqui na minha cidade, na minha grande e desigual cidade maravilhosa, como também em outros lugares e outras cidades por esse mundão afora. Então é isso. Espero que vocês gostem desse vídeo. Para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal Fernando Otávio. Venha fazer parte da comunidade, dessa nossa família, que você vai ser sempre muito bem-vindo, muito bem-vinda. Então é isso, pessoal. Mais um vídeo para vocês, forte abraço e até o próximo vídeo.